Tudo só és este carco, este carvalho alvarinho, tão cheio dera, era dos doentes, era dos espíritos da natureza. Oh, nós saudamos. Oh, Dríade sagrada que habitais, luz e amor para vós. Uma neblina desceu sobre esta zona sagrada de Jerez. Nós vamos avançando, caminhando e filmando os seres que aqui habitam. Essa árvore especial, crescida no muro. Cavada. Estão tudo erguendo-se, alta. Um carvalho também. Dois ramos que se abrem. Uma base ao carcomida pelo tempo. Onde está a pedra, onde está o tronco. Difícil perceber. Avancemos o caminho. Caminhar com amor. Pere, grinare, pé, agre, ire, ir pelos campos em amor. Saudamos animais, espíritos da natureza, os pássaros que surgem. E aqui vamos deixando algumas lembranças comestíveis. Oh, aqui nesta pedra de ofrendas que fique um pouco de mel, pavo de mel. Voltemos ao caminho, agora quase como a calçada romana. Tantas centenas e centenas de anos montarão estas lajes que outrora sustentaram carros cheios de feno, de centeio. Aqui vamos subindo. Oh, sante, sante. Om Spiritus, Spiritus Dei, Árvores Sagradas, Om, Vaso Vinho, já raro, espécie quase protegida, aqui a crescer, maravilhoso, Om, saudações, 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 Amém, grande amizade, aqui vai. Antes de aulas. Om. Peregrinare per iter. Hasta a diáspora. E ali está um fenómeno bem interessante. Na ponteira
uma neblina, desce subitamente e vai passando pelo desfiladeiro, pelo caminho, para chegar para dela. Um belíssimo monte. Subitamente ocultado, final de julho, a anunciar já, ligado. Mas assim vamos avançando, louvando a Deus, trazendo o seu amor à terra, através do nosso coração, desperto as palavras, pensamentos, das intenções. Amém. Avançando. Luz trabalhados por tanta gente, com tanto amor, luz e amor por favor, luz e amor por favor. Aqui uma pequena casa, pequeno abrigo, a caminho. Aí, aqui se pode meditar. Vamos entrar. Sentarmos um pouco. Contemplarmos, imaginarmos o tempo em que os veados, os cervos andavam por estas zonas, ou o urso. O último que apareceu foi em 1700 e tal. Os ursos dos Jerez. Aqui, neste abrigo, silenciosamente, entramos mais dentro de nós próprios, dentro do nosso coração. Em peregrinação. Em invocação da divindade. E dos mestres e anjos. Neste silêncio, neste calor aqui acumulado durante o dia. Nosso ser espiritual desperta mais. Irradia mais. Se o Espírito, se amor, amém. Avancemos. Caminho para trás. Muito talhado, perfeito. E a fiera dos grandes carvalhos. Na zona sacra. Onde pode haver danças.
neste espaço aberto. Home! Home! Yom! Ish! E aqui se desce para o caminho sagrado da grande arte. Temos que saltar o muro e descer, orientados pela fileira de árvores que passa ao centro e que vem desaguar nesta e naquela e naquela outra. Aqui podemos encostar-nos e abraçar-nos ou sermos abraçados. Fazemos a axialização entre os mundos, saudar a divindade, os anjos e arcanjos, e invocar as bênçãos sagradas e divinas da Terra. Veni, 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 Sancte Spirite, Spirit Santo, Spirit Divino, Spirit que perpassa pela natureza e pelos seres, que une a natureza e os seres e que nos toca no nosso interior, possa Ele descer mais sobre nós. Vamos descer até lá ao fundo em busca de um castanheiro sagrado. Já podemos ver daquela ponta última. E vamos nós passar do muro a caminhar por entre os fetos das épocas antigas, terciárias ou outras, e não nos deixamos ficar demasiado pelos picos dos tojos e das silvas. Termos cuidado para não os lançarmos nestas chavinhas. Saudações, saudações. Vendo com cuidado, aqui está o lançado. Numa roceirinha
que nos quer picar. Avancemos destemida e corajosamente, afastando todas estas roseiras. Oh, pedras sagradas, pouco vistas, pouco interagidas. Hum! Só um pisco vem connosco, cantarolando. Hum, amém, hum. Mil olhos, os pés sobretudo. Hum! Aqui no pino de inverno, a água pode descer-se, precipitar-se. E vamos descendo com cuidado. Oh. E aproximamos do coração desta fratura. Oh. Deixe-nos aproximar-nos do grande castanheiro centenário, que solitário. Algumas pedras parecem olhar dentro-nos. Om, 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 amor, amor, amor. Toda a natureza é animada pelo nosso amor. Vamos tentar não ficar demasiado picados na descida. Escolhemos umas zonas onde não haja muitos. Om, amém. Om, amém. E aqui estamos a aproximar-nos da árvore sagrada. Um castanheiro, ainda vivo, mas fortemente marcado pela usura do tempo. Não há muitos, há mesmo muito poucos castanheiros nesta zona. É o carvalho quem predomina. Entradas da Alibaba. Abre-te, Sésamo! Abre-te, Sésamo! Diziam os antigos. Abre-te, coração! Abre-te, espírito! Uma cova bem profunda. Lá para dentro. Home! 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 Portações. Mundos interiores que abrem. Mais covas. Vejam aproximar-nos. Eis a primeira face que se nos revela. Oh, espírito da natureza. Um silvano chamava-se em Roma. É este tipo de ser da natureza que nós estamos a ver. Oh! Salve, salve! Trazemos o som do gongo e trazemos mel num frasco de mel e vamos oferecer. Saudade. Coração a coração, no amor e na admiração. Saudações, espíritos da natureza que aqui estáis,
Eu estou de volta a ti, Silvana, aqui visível. Mas são muitas mais faces que este castanheiro tem para nos presentear e oferecer e te levar. Avancemos. Saudações a vós, saudações aos espíritos da natureza que aqui estáis presentes. Nós vos saudamos e invocamos. E íamos em peregrinação. Mão no coração. Coração, como cálice de Santo Graal, a resplandecer para vós e erguer aqui neste local. Taça de Santo Graal em Portugal. Ligando as profundezas de terra e as alturas do céu, em uníssono com o arcanjo de Portugal e com os espíritos da natureza e os anjos e os antepassados e os mestres da ordem espiritual de Portugal, nós invocamos as bênçãos da divindade, a presença divina no interior dos seres. Feni, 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 amen, hum. Avancemos. Vem aqui passar a noite, provavelmente. Que melhor sítio para se dormir. Serp, serp, kundal, kundal, serp, serp, kundal, kundal. Ouroboros, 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 serp, serp, kundal, hini, yom. Serp, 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 saudações às serpentes e cobras. Que sejam mais protegidas e respeitadas. Amém, amém, árvore sagrada. Depositemos um pouco do mel junto à serpente. Outros pecados fiquem
estas formigas, as aves possam comer. As raízes do octopus do povo sejam alimentadas. Oh, estas forças sagradas entre nós. Oh, espíritos da natureza, muito amor para vós, muito amor. Vós que estáis aqui isolados, sem ninguém a conversar e a amar-vos. Veio o nosso amor. Oh. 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 Beijar as folhas. Oh. Visitar um pouco de mel. Dar a mão à árvore, dar a mão ao anjo, dar a mão a Deus, caminhar com a mão dada, guiar no carro, com uma mão volante e outra mão dada ao anjo, assim possamos nós peregrinarem na vida. Dar a mão, dar. Pecar, mas dar o coração na simplicidade e no amor que encontramos na flor. Cada ser é uma flor, mais regada, menos regada, mais bela, menos bela, mais duradoura, menos duradoura, mais perfumada, menos perfumada. Tudo depende de milhares de circunstâncias. Pelo que devemos sempre dar graças quando estamos vivos e lúcidos e a trabalhar conscientes das maravilhas do universo e da divindade, tentando desabrochar mais o espírito em comunhão com a natureza, com os seres subtis, os anjos, os espíritos da natureza, aqui tão visíveis. Estão presentes nestas pedras, nestas árvores. Oh. Estamos a terminar. Abramos os corações, comunguemos os espíritos da natureza.